Um porco comendo com as mãos. E o porco come com as mãos. Não sabia não que porco comia com as mãos, não. Sabia que porco comia com a boca, não era com as mãos. Eu não preciso trabalhar não, minha filha. Graças a Deus, no fato que eu comer em casa, não. No fato que eu comer em casa, não, ó. Preciso trabalhar, eu nunca vi porco comer com as mãos. O povo se incomoda até com a comida que a pessoa come, diz que a pessoa tá imitando. Eu como assim porque eu gosto, ó. Eu, hein? Nunca vi. As pessoas chamam logo a pessoa de porco. Nunca vi porco comer com as mãos. O povo é muito incomodado. Muito.